Okay, so uh, this is where we stopped in our last audio. Okay? Uh, because we are by nature proactive, if our lives are a function of conditioning and conditions. It is because we have by conscious decision or by default, we have chosen to empower those things to control us. Wow. So, what what stephen covey is saying here is we are naturally our original our standard mode our factory mode our standard factory Natural, original mode is to be proactive, is to subordinate feelings and emotions to our values, to our vision for the future. That's what Stephen Covey is saying here. Our natural mode our standard that's our factory mode is to subordinate our feelings our emotions to our values and uh, if because of that because our natural our standard no nosso padrão our our factory mode our original is to be proactive because of that if if our lives are being a function a fruit a result Consequence of conditioning and conditions. In other words, if our conditions and our conditioning, our the way we think, the way we were. Taught to think they the way we were trained, the way we were trained to think, to react. Okay. Conditioning. Mental training. If our conditioning and our conditions are controlling our lives, it's not because we are like this. If our conditions, if our conditioning, mental training, if you, for example, if you are training a dog, a dog, dog, pet, every time you say sit, he sits. You give him a biscuit, a cookie, you give him something. That is conditioning. You are conditioning. Your dog to be obedient. Você tá o cachorro a ser obediente. That is conditioning, and we have lots of conditionings that we learn as we grow. Ne, à medida que a gente cresce, amadurece, we are trained. So we have, we all have conditionings. the The question here is. If my conditions external or my conditioning is controlling my life, it's not because I am originally like that. No. If my life is a function, a result, a fruit of conditions or conditioning, it's because I am consciously deciding to allow, to permit, to authorize. I am consciously. Deciding to empower my conditions. E aí ele diz aqui, né? By conscious decision or by default? By not deciding. So, in other words, we are proactive. We are originally proactive we are designed to decide based on values not feelings not conditions we are designed to decide based on a vision for the future and if we are being controlled. If our conditions or our conditioning Lembra que eu falei no áudio passado? Ah, mas é porque eu sou assim, mas eu fui criado assim, mas eu sempre agi assim, mas eu sempre. Mas eu me acostumei, nossa, mas é porque eu, é, meu, é um hábito que eu tenho. That is conditioning. If my conditions or my conditioning is in control of my life. It's because I am consciously or unconsciously. By default, I am giving. Lembra que eu falei no áudio passado? I have the power. I have the ability to choose my response. Eu tenho a habilidade de escolher a minha resposta. I have the power. I have the ability to choose my response. If I permit, if I allow, if I authorize, se eu permito, my conditions, my conditioning to control my decisions. I am giving away the power that I have. I am giving away the ability that I have to choose my response. I am giving that power away to my conditions. I am giving that power away to my conditioning. I am giving in, cedendo, abrindo mão. And I am giving my power away to my conditions. I am empowering, giving power. Empowering, giving power to my conditions, to my conditioning. Okay. That is so strong. And the next is if I make such a choice, a choice like this, if I, if I, I'll invest the instead of if I instead of practicing né, ao invés de praticar instead of exercising my ability to respond based on values se ao invés de fazer isso I choose I decide To permit, to give the power of decision to my conditions, to my conditioning. Né? Eu, ao invés de eu, de eu decidir, se eu decidir, ao invés de exercitar a minha habilidade de escolher a minha resposta baseada nos valores, se eu decido dar ao meu condicionamento mental e às minhas condições, o poder de decidir por mim. When I make that choice, we become reactive, opposite of proactive. So, the first habit of successful people of highly effective people of fluent people to be proactive what is to be proactive is to subordinate feelings and emotions to subordinate them to values to what is really important to subordinate what i want to what i subordinate sacrifice what i want now subordinate that to what i really want to my future Eu quero comer chocolate. Mas eu realmente. Agora. Mas o que eu realmente quero no futuro é ser magro. So I subordinate my feelings. I subordinate my emotions. I subordinate what I want now to what I really want for my future. That is to be proactive. Is to decide. Based on values, not feelings, not conditions. When my decisions are a function of conditioning or conditions, I am not being proactive, I am being reactive. Reactive people, olha o texto. Reactive people are often, usually, frequently affected by their physical environment. Conditions, physical environment, what is happening around us physical environment the world around us the world that is happening around us ambiente físico if the weather is good if it's not raining if it's not cold if it's not snowing if the weather is good They feel good. Por quê? Porque o que elas o que elas sente não é baseado nos valores, é baseado no ambiente externo, no ambiente físico. E se você parar para pensar, isso é muito louco, porque se as circunstâncias, se as condições, se o condicionamento, se o tempo, se o trânsito tem o poder de afetar meu humor, eu não estou sendo proativo, eu estou sendo reativo. E no fundo eu estou dando ao trânsito, eu estou dando ao tempo, ao clima, o poder de controlar minha felicidade. É o que eu estava falando agora. Eu estou abrindo mão do meu poder de escolher a minha resposta. De escolher meu humor. Eu não escolho, eu não tenho controle sobre o tempo. Mas eu tenho controle de não deixar o tempo acabar com o meu humor. Eu não tenho controle se tem trânsito, mas eu tenho controle de não deixar o trânsito destruir minha alegria. Quando eu abro mão disso, desse poder que eu tenho de escolher a minha resposta, eu deixei de ser proativo e me tornei reativo. If the weather is good, they feel good. Ou seja, eu não me sinto bem porque realmente eu Decidi estar bem dentro de mim. Eu me sinto bem por fatores externos. E se esses fatores externos forem embora, a minha felicidade vai embora. Em outras palavras, quando eu não sou proativo, a minha vida está na mão de outras pessoas ou de outras coisas. Eu perco o controle. If the weather is good, they feel good. If the weather isn't good. It affects their attitude and their performance. Do outro lado, né? ao contrário, proactive people can carry, they bring, they carry their own weather with them. Whether it rains or shines makes no difference to them. Presta atenção. Reactive people, the traffic, the weather, the government affect. How they feel. The traffic, the weather, the government affect their emotions. Proactive people they have their own weather. They have their own traffic. They have their own government. Eles, têm o, eles carregam o tempo dentro deles. Eles têm o próprio tempo. Eles têm o próprio clima dentro deles. Eles têm o trânsito dentro deles, entre aspas. Eles, eles, enquanto pessoas reativas são afetadas pelo tempo, os proativos criam seu próprio tempo aqui dentro. It doesn't matter if it's rainy or shiny. If it's rainy or sunny. Whether it rains or shines, it doesn't matter. It makes no difference to proactive people. Why not? Huh. Aqui, ó. Oh. Because. Essa frase, ó. Oh. Proactive people are value-driven. Essa frase aqui. Oh. They are they the proactive people, the highly effective people, the successful people. They are value-driven. Que que é isso, Felipe? Driven is Motivated, encouraged, guided, led, de passado de liderar, né, liderado. They are guided, they are led, they are driven, they are oriented. By values, they are value driven. Driven by values, oriented by values, encouraged by values, guided, directed by values. Wow. And eles são eles são dirigidos por valores. And if their value the value of proactive people is, tá dando um exemplo. If one of their values is to produce good quality work, That is not going to be a function, a result of whether the weather is conducive to it or not. If one of their values is to produce excellent work, that decision is not going to be affected by the weather. Why not? Because I am proactive. I am driven by values, not by the weather. I am oriented. I am directed. I am guided. I am driven by values, my values, not the weather, not the traffic, not conditions, not conditioning. Então, se um dos meus valores, if one of my values is to produce excellent work, I'm gonna make it happen because I am guided by values, not by the weather. My life, my decision is not a function of my conditions my life and my decisions are a function of my values and if my value is to be excellent and to study to become fluent to become independent to become free i'm going to make it happen the weather, the conditions, the conditioning is not going to determine my schedule, my routine. Reactive people are also affected by their social environment. By the social weather uau. As pessoas reativas elas não são somente afetadas pelo clima da geografia, pelo ambiente físico, elas são afetadas pelo ambiente e pelo clima social. When people treat them well, they feel good. But if people do not treat them, the reactive people, if they are not treated well, they become. Defensive or protective. E isso é tão forte que, se você for parar para pensar, se o jeito que você me trata afeta como eu me sinto e como eu me comporto. Está no controle da minha vida. Eu ou você? Se você for parar para pensar, eu chego em casa e falo: não vou estudar hoje porque o meu chefe me estressou demais comigo e o fulano me maltratou. E o beltrano me foi grosso comigo. Eu tô estressado, não vou estudar hoje. Não tô com cabeça para estudar hoje. Vamos quebrar essa frase, let's break it down. Basicamente você tá dizendo para mim que você não vai estudar hoje porque você está sem cabeça, sem clima. E você tá sem cabeça e sem clima por causa do jeito que trataram você. Porque foram mal educado com você. E aí eu paro para te perguntar de novo. Se o jeito que você foi tratado por alguém determina teu estado de humor, que determina se você vai estudar inglês ou não. Quem é que está no controle da sua vida você, suas emoções ou as pessoas? Você, você consegue entender que quando eu deixo de estudar inglês, por exemplo porque eu não tô me sentindo bem. Em outras palavras, eu estou dando aos meus sentimentos o poder de controlar a minha vida. Quando eu digo e, e, e se a gente for quebrar isso, a gente pode descer um degrau mais fundo. E aí, se eu disser que eu não vou estudar porque eu não estou com cabeça não estou com cabeça significa que eu não estou me sentindo bem eu estou dando aos meus sentimentos o poder de controlar minha agenda minha vida a minha vida é a minha agenda o que você faz hoje vai criar o teu futuro então se eu deixo você controlar minha agenda eu estou deixando você controlar o meu futuro porque a minha agenda cria o meu futuro e se eu disser que não estou me sentindo bem por causa do jeito que você me tratou, do que que você fez comigo, se você quebrar isso no meio, você vai ver que, na verdade, eu estou dando o poder de controlar minha agenda, eu estou entregando para o meu sentimento, e o meu sentimento está entregando o poder de, de, de controlar a, o que ele sente para você. Você. Determina se eu estou me sentindo bem ou não. Se o que você faz comigo afeta a minha autoimagem, a minha autoestima, o meu estado de humor que em consequência afeta a minha agenda de estudo eu acabei de entregar na sua mão o meu futuro. Eu acabei de dizer que você tem o poder. De criar ou de destruir meu futuro. Eu estou dizendo que, se você me tratar bem, eu fico bem, eu fico com cabeça, eu estudo. Se você me tratar mal, eu fico sem cabeça, eu paro de estudar. Quem está no controle? Quem está mandando? É exatamente isso que ele está dizendo. Por isso que esse é o hábito número um dos, das pessoas altamente é, eficazes e bem-sucedidas. Entre o que você fez comigo, o que eu sinto e o que eu decido fazer, estudar ou não estudar, o proativo exercita a habilidade que ele tem. De escolher a resposta dele. Você me maltratou. Quando você me maltratou, eu me senti péssimo. Digamos que você é meu chefe ou meu marido ou minha esposa. Me tratou mal. Quando você me tratou mal, eu me senti péssimo. Só que depois de eu me sentir péssimo por causa do que você fez comigo, eu exercito a minha habilidade de escolher a minha resposta e eu escolho que o seu tratamento não determina quem eu sou. Se você não aprendeu a ser educado ou se você está num dia ruim e descontou sua raiva em mim, problema seu. Você não vai determinar quem eu sou. E muito menos vai estragar meu dia e vai fazer eu me sentir mal. Eu me senti péssimo na hora, mas você não vai acabar com o meu dia. Eu não vou te dar o poder de acabar com o meu dia. Sabe aquela frase? Nossa, o fulano estragou meu dia. Na verdade, você está dizendo o seguinte: Eu dei pro fulano. O controle da minha vida e eu deixei ele estragar meu dia. Eu dei o poder para ele estragar meu dia. Eu abri mão da minha proatividade. Então, o que o proativo faz é. Fui maltratado, recebi uma notícia péssima, meu chefe acabou comigo, o trânsito estava horrível. Estímulos. Sentimento. Fiquei na bad, fiquei na pior, tô mal. Mas aí eu não vou reagir à emoção. Eu não vou ser um fruto da minha emoção. Entre o estímulo, o sentimento e a minha resposta, eu vou exercitar o meu dom que Deus me deu de escolher a minha resposta, e eu posso escolher. Se eu vou responder baseado nos meus valores ou se eu vou responder baseado no meu sentimento. Se eu responder no meu sentimento, fui maltratado, recebi uma notícia ruim, o trânsito estava horrível, estou mal, não vou estudar hoje. Reação: vítima. Vítima do sentimento, vítima do trânsito, vítima do chefe, vítima do jeito que os outros tratam ele. Proativo: trânsito estava horrível, meu chefe acabou comigo. Recebi uma notícia péssima, estou me sentindo mal, mas eu escolho responder baseado nos meus valores. E o meu valor é ser livre, é ser independente. E para eu ser livre e independente, eu preciso ser fluente. Eu fui maltratado, recebi uma notícia péssima, o trânsito estava horrível, estou me sentindo mal, mas eu não vou permitir que isso determine quem eu sou e muito menos que isso determine aonde eu vou chegar. Eu, você pode até ter acabado comigo, você pode até ter me dado a pior notícia do mundo, você pode até. O trânsito pode até ter me feito ficar estressado, mas eu não vou deixar isso escolher se eu estudo ou não. Eu não vou dar para o trânsito, eu não vou dar para sua falta de educação, eu não vou dar para o seu dia ruim, eu não vou dar para notícia ruim o poder de determinar quem eu sou e o que, que eu vou fazer. Eu fui maltratado, eu recebi uma notícia ruim, eu fiquei duas horas preso no trânsito, eu estou me sentindo péssimo, mas... Eu tenho o poder de escolher a minha resposta e eu escolho estudar. Essa é a sacada. Entre o que acontece comigo, o sentimento que isso dispara e a escolha do que, que eu vou fazer. Entre o que acontece comigo, o sentimento que isso dispara e a minha resposta. Eu tenho a habilidade, o poder de escolher se eu vou deixar a emoção criar minha resposta ou se eu vou proativamente escolher uma resposta baseada nos meus valores. Uau! Quem não estava quem assistindo a live, eu estava fazendo a live antes. A minha filha entrou, minha esposa distraiu, minha filha veio, entrou, e ela não queria sair de jeito nenhum. De jeito nenhum. De jeito nenhum. Ela queria ficar perto de mim. Sabe o que eu fiz? Pausei a live, terminei, fui lá, busquei ela. Falei: você quer ficar com o papai? Quero. Então vem cá. Tentei fazer a live com ela no meu colo, ela não quis. Eu encerrei a live. A live que eu tô transmitindo a gravação do áudio. Fiquei com ela, acho que meia hora. Abracei ela. Desliguei a live. Abracei ela no meu colo. Cheguei no ouvido dela e falei pra ela assim: Você é a coisa mais importante que eu tenho. Você é mais importante que qualquer live. Você é mais importante que qualquer trabalho. Você é mais importante, eu falei desse jeito para ela, filha. Você é mais importante que qualquer dinheiro, qualquer trabalho, qualquer live, qualquer pessoa. Abraçando ela forte. E perguntei para ela: "Você entende isso?" Aí ela fez assim, ela deitada no meu colo, ela deitada no meu colo. Você que é aluno da jornada e está ouvindo esse áudio, se você quiser ver o vídeo vai estar tá no YouTube, o áudio vai só para jornada, mas o vídeo vai estar no YouTube. Ela aqui nessa cadeira encostada no meu peito com a cabecinha dela, ela fez assim, ó. E eu repeti para ela umas cinco vezes: o papai te ama. O papai te ama. Você é a coisa mais importante que eu tenho. Tá? Aí ela. Abracei ela, botei ela na cama do meu escritório, que aqui é um, era um quarto que virou escritório, tem uma cama aqui atrás. E eu perguntei: você quer ir para o seu quarto? Ela falou. Eu quero, ficar no, na cama do seu eu quero ficar na cama do seu clitólio. Eu quero ficar na cama do seu clitólio com você, papai. E aí eu percebi que ela estava afim de ficar comigo. Aí a Jéssica veio, tentou pegar ela no colo. Ela falou: Não quero você, mamãe. Eu quero o papai. Eu quero o meu pai. Ela queria o pai dela hoje. Ela estava afim de sentir. Que ela é a coisa mais importante que o pai dela tem, mais importante que qualquer live, qualquer trabalho. Eu fechei a live, falei, gente, daqui a pouco eu volto. Dei 30, 40 minutos de atenção completa, irrestrita, undivided, para ela. Total. Fiz ela se sentir a pessoa mais importante do mundo. Porque eu tenho consciência. De que, se a minha filha souber que ela é a pessoa mais importante para o pai dela, ela não vai precisar buscar esse amor em outros homens. Ela não vai precisar se entregar facilmente para outros homens querendo sentir o amor que ela tinha que ter sentido de mim. Ela não, quando ela casar, ela não vai ficar cobrando do marido dela. Um amor que ela tinha que receber, ter recebido de mim. Eu não vou passar essa dívida pro marido dela. Eu sou o responsável por fazer ela se sentir a mulher mais importante do mundo. E se eu não der isso para ela, ela vai buscar isso lá fora. Do jeito errado. Então eu parei tudo que eu estava fazendo. Ela interrompeu minha live umas três ou quatro vezes antes disso acontecer. E aí eu entendi, eu percebi. Parei, tentei continuar, ela não quis. Aí eu parei a live. Fiquei só com ela, acho que eu fiquei uns 30, 40 minutos. Abracei ela forte. Ela dormiu. E enquanto ela tava. Eu, eu saí da cadeira, fui ali pra cama, deitei com ela, fiquei assim atrás dela, apertei ela e fiquei repetindo no ouvido dela: O papai te ama. Você é a coisa mais importante que eu tenho. Fiz carinho nela. Ela dormiu. E aí, onde eu quero chegar? Muita gente no meu lugar... Estressaria. Aí estoura. Ah, que saco. Ah, não vou mais fazer live. Ah, que não sei o quê. Briga com o filho. Porque o filho tá atrapalhando o seu trabalho e briga porque o filho entrou na hora errada, briga porque o filho entrou no meio dos seus estudos, aí perde a cabeça, aí não, ah, não vou mais estudar. Eu pausei. Dei para ela o que ela queria, botei ela para dormir. Tá lá dormindo? Aqui, ó, porque ela não quis dormir no quarto dela. Ela não quis dormir no quarto dela. Ela quis dormir aqui no escritório. Eu botei ela para dormir ali. A Jéssica tentou de novo, eu falei, não. A Jéssica tentou umas quatro vezes, eu falei, não, ela quer ficar perto de mim, deixa ela perto de mim. Aumentei o microfone, o receptor do microfone. Cheguei o iPhone mais perto e quem me conhece bem percebe que eu estou bem mais comedido, controlado e falando mais. Baixo do que eu normalmente faço. Porque a minha filha está dormindo aqui atrás de mim. Mas eu estou fazendo a minha live. E eu estou gravando o áudio da jornada do inglês. Eu não dei o poder. Para as circunstâncias. As circunstâncias adversas não tiveram o poder de decidir se eu ia cumprir minha agenda ou não. Essa decisão é minha porque eu exercitei a minha proatividade. É isso que você precisa fazer com seus estudos. É isso que você precisa fazer com seu inglês. Exercitar a sua proatividade o seu direito, a sua habilidade de escolher a sua resposta eu não tenho controle sobre a Jéssica que se distraiu e quando foi ver a Isabela veio parar aqui eu não tenho controle sobre a minha filha que hoje estava carente do pai mas eu tenho controle do que que eu vou fazer com a distração da Jéssica e com a carência da minha filha. Eu escolho se isso vai entrar na minha cabeça e acabar com a minha noite e quebrar minha, meu planejamento ou se eu vou resolver isso e vou honrar o meu planejamento. Não é, será que eu vou conseguir estudar hoje? Como eu vou conseguir estudar hoje? As vítimas reativas pensam assim: Será que eu vou conseguir estudar depois disso? Os proativos pensam assim: Como que eu vou fazer para estudar depois do que aconteceu? Como que eu vou fazer para honrar minha agenda depois do que aconteceu? Porque a verdade é a seguinte: quem quer dá um jeito, quem não quer dá desculpa. Se você, ao invés de se perguntar será, começar a se perguntar como, o teu cérebro vai arrumar um jeito de honrar a sua agenda. Vamos fechar o texto dessa, dessa parte? Reactive people build their emotional lives around the behavior of others empowering the weakness of other the weaknesses of other people to control them é o que eu acabei de explicar eu acabei de dar esse exemplo se o jeito que você me trata porque na verdade se você me maltrata é muito mais uma fraqueza sua do que um problema meu não importa o que eu fiz, se você me maltrata, se você me trata mal, isso denuncia muito mais um problema seu do que meu. Quando eu deixo o jeito que você me trata afetar minha autoestima, minha autoimagem, meu humor, minha agenda, eu estou empoderando a sua fraqueza com o poder de me controlar. Eu estou dando para sua falta de educação, eu estou dando para sua estupidez o poder de controlar a minha autoestima. Quando uma mulher fala, a mulher se sente mal porque o marido foi estúpido. Você está dando para a estupidez do seu marido o poder de controlar a sua autoestima. Quando você deixa de estudar por causa do que aconteceu, você está dando ao que aconteceu, o poder de controlar você. E é exatamente isso que ele está dizendo aqui. Ó. Reactive people build their emotional lives around the behavior, the attitude, the actions of others. Empowering. Giving the power to the weaknesses, né? fraquezas of other people to control them pra gente fechar olha essa frase the ability to subordinate an impulse to a value Is the essence of the proactive person? Reactive people are driven by feelings, circumstances, conditions, environment, ambiente. Proactive people are driven by values, carefully thought about. Carefully selected. Carefully internalized. Values. The ability to subordinate an impulse. An impulse. Tô afim de ver Netflix. Tô afim de chutar o balde. Eu vou comer tudo. Eu vou chutar o balde. Eu vou comer, mesmo, eu vou beber, eu vou assistir TV. Impulsos. Impulse. The ability to sacrifice, to subordinate impulses to values. Eu estou afim de ver televisão, mas o que eu realmente quero é ser fluente. Eu estou afim de comer, mas o que eu realmente quero é ser magro. Eu estou afim de comprar, mas o que eu realmente quero é liberdade financeira, valores. Aquilo que realmente é importante para mim na vida. The ability to sacrifice an impulse to a value is the essence of the proactive. person is the essence of the proactive person highly effective people sacrifice subordinate impulses they they sacrifice what they want now to what they really want for the future. That is the essence of the proactive person. That is the essence of the highly effective person. That is the essence of fluent people. The fluents sacrifice what they want now. Because they have a greater vision. They have a greater goal. They have a greater objective. They have a greater target freedom, independence, fluency, a new life. New possibilities. That's what I really want. And because of that, I am going to sacrifice what I want now. And I am going to study English. God bless your life. Bye-bye.